Minha gente, hoje eu tô aqui para fazer um 5 mais para vocês. E hoje vou falar para vocês sobre 5 pincéis que valem a pena o investimento. Então, vem comigo. Gente, todo mundo sabe que é muito possível fazer maquiagem com qualquer maquiagem, maquiagens bonitas com pincéis muito baratos, tá? Isso é bem possível de fazer mesmo. Inclusive, eu quero fazer um vídeo aqui nesse canal, inclusive pra iniciantes, né? Que quando tu tá iniciando, tu não vai comprar as coisas mais caras, né? A não ser que tu tenha bastante dinheiro sobrando. Mas geralmente, quando a gente inicia e inicia no mundo da maquiagem, a gente quer comprar as coisas mais baratinhas pra saber se vai se dar bem com isso ou não. Então, eu quero fazer um pra iniciantes, que daí vai ser pra iniciantes e vai ser pincéis baratinhos também pra gente investir. Mas hoje, eu vou falar de cinco pincéis que não são bons de preço, eles são caros, só que valem o investimento porque facilitam muito a nossa vida. A principal diferença entre pincel mais simples e mais caro é possível fazer com os pincéis mais baratos, e às vezes eles são maravilhosos. Pincéis de melhor qualidade largam menos pelo e facilitam bastante a vida da gente na hora de esfumar e passar sombra, esse tipo de coisa, tá? Então vou contar para vocês cinco dos meus preferidos. Número 1 é esse pincel de blush da MAC, 129SH. Eu sou louca por esse pincel, por quê? Porque ele é perfeito pra eu passar blush, sou muito acostumada com ele, eu acho que ele até tem a feição, tem a feição no meu rostinho. E ele é pequenininho, então eu posso carregar na minha necessaire do dia a dia. Ao mesmo tempo, ele é um pincel que tem qualidade profissional, tanto que ele é caro mesmo. Então, ele é pequenininho e tem essa qualidade profissional, não larga pelos. Então, eu gosto muito dele. Eu uso ele tanto pro blush quanto pro iluminador, uso mesmo e tá tudo certo. Pincel número 2. O número 2 que eu trago de sugestão é o Blending E25 da Sigma. Ele é um pincel tipinho assim, tipo lápis. Ele é assim, como é que eu posso dizer? Redondinho, meio redondinho, fofinho. Perfeito pra marcar côncavo, tá? Então é muito bom. E ele não é duro, porque essa é uma parte muito sensível que a gente tem, né? Ali em cima do olho. Às vezes, quando tu te maquia muito, ou muitas vezes, até se te maquiar muitas vezes ao longo do dia, e o pincel não é tão bom, essas cerdinhas vão ficando duras. Né? Ao tempo vai passando o tempo, vai lavando, daí vai ficando duro e fica espetando, é um saco, né? E esse aqui, eu acho que ele se preserva muito tempo, muito macio, e ele tem um tamanho muito bom e esfuma muito bem. Então, pincel número 2 e 25 da Sigma. Pincel número 3 é esse aqui da MAC, que é o 228. Gente, esse pincelzinho, ele é tão preciosinho, sabe? Ele é minusclinho. Deixa eu só mostrar pra vocês, tipo, a diferença entre um de esfumar cantinho normal pra ele, só pra vocês verem, tá? Ele é bem pequenininho, mas eu amo esse pincel. Pra fazer cantinhos mais delicadinhos, assim, ele é maravilhoso. E às vezes a pessoa tem um olho muito pequeno. E essa pálpebra aqui, muito juntinha, essa aqui de cima com aqui de baixo, ó. Então, às vezes a pessoa é meio, né? Não tem meio assim, aí não tem muito espaço. Então, esse pincel, ele entra bem onde tem que entrar. E aí, se tu for em batidinhas com ele, ele dá um esfumado muito bonito e ao mesmo tempo bem preciso, só no lugarzinho que tu quer. Não pega uma região muito grande. Pincel número 4, eu dou como sugestão esse da Sigma também, que é o Blending E32. Adoro esse aqui, gosto muito dele para cantinho. Tem uns da MAC bons também para cantinho, só que eu gosto muito, muito desse aqui. Vou mostrar ele melhor. É um pincel fofinho, cerdas naturais. Ele vai ser muito bom para esfumar esse cantinho. No caso de tu querer usar um pincel que pegue uma região maior, tá? Porque esse aqui que eu mostrei antes, ele vai pegar uma região menor. Se teu olho é bem grandalhão, se tu quer fazer menos preciso o negócio, deixar ele mais alastrado, né? A pintura, esse aqui é muito bom. Quinto e último pincel que devemos e que podemos investir é esse aqui da Makeup Forever. É o 3S e ele é de lábios. Eu nem sei se ele existe hoje em dia, por causa muito tempo que eu comprei. Mas ele é muito bom e bem pequenininho, muito preciso, tá? Mas pincel para lábios é o que mais as marcas fazem. Pincéis bons, tá? Esse aqui é muito bom. Eu quis pegar um de lábios porque eu acho muito importante ter no nosso kit um pincel para lábios. Não tem como tu não ter um pincel para lábios na tua vida, principalmente se tu gosta de batons coloridos e escuros, tá? Mas pincel para lábios, gente,
pode usar qualquer marca aqui. Se ele tiver assim novinho, não tiver todo descabelado, com certeza ele vai quebrar muito bem o galho e vai ser muito bom pra ti, tá? Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado aí dessas diquinhas. Foram dicas rápidas, mas muito preciosas aí. Às vezes o pessoal tá indo pra fora, tá vindo viajar, ou tá indo fazer compra de maquiagem. Tomara que vocês tenham visto esse vídeo a tempo aí, porque essas diquinhas são bem boas, eu tenho certeza. Se vocês comprar esses pincéis aqui, vocês vão se dar bem, tá? Quero voltar logo em seguida, lembrando, com pincéis mais baratinhos, tá? Espero que você se inscreva aqui no canal pra receber as notificações de quando eu faço um vídeo novo. Clique em gostei aqui na tela. Aqui tem outros vídeos do canal. Beijo! Até o próximo!